no primeiro dia de debates do Fórum Social Temático, o diretor-geral da Organização das Nações Unidas para a Agricultura e Alimentação, José Graziano, disse que quer levar para a FAO algumas experiências brasileiras de cooperativismo de produção de alimentos. Porto Alegre virou um grande acampamento de várias entidades civis e movimentos sociais que participam do Fórum Social Temático. Eles discutem questões de educação, saúde, direitos humanos, meio ambiente, entre outros temas voltados para a inclusão social. O fórum foi aberto pelo diretor-geral da FAO, a Organização das Nações Unidas para a Alimentação e Agricultura, José Graziano. O diretor-geral da FAO quer ampliar as ações da agência internacional, abri-la à participação da sociedade civil, junto com governos e iniciativa privada, para vencer desafios como quintuplicar a produção de alimentos na África e duplicar essa produção na América Latina. Graziano vai levar para a FAO as experiências brasileiras de cooperativismo de produção de alimentos. O PAA, por exemplo, está sendo implantado em 10 países da África, já foi implantado nos países da América Central, 6 países, com ajuda e recursos do governo brasileiro. Nós também estamos implantando programas de merenda escolar na África e na América Central e no Caribe agora, avançamos para o Caribe. Há outros problemas da Embrapa. Eu acertei com o presidente da Embrapa de criar também uma, o que nós chamamos oficina de liaison, quer dizer, uma subsede da Embrapa em Roma, dentro da FAO, para facilitar esse processo de assistência técnica aos países que fizerem demandas para assistência técnica da Embrapa no mundo. Os países da África estão demandando muito e estão necessitando, de fato, de uma cooperação mais estreita e de uma dedicação maior do Brasil a eles. Não pela questão de dívida racial, nada disso. É porque eles necessitam tecnicamente mesmo. O que nós devemos registrar é que não... Acho que nós não devemos levar uma tecnologia que leve para lá monoculturas, mas devemos levar uma tecnologia que produza alimentos.